tô achando que esse parafuso folgado. Quando eu seguro, para. Ele começa a tremer quando tá em baixa rotação de noite. É uma zoada retada. Tá vendo? Samsung Wind Free. Fica se tremendo mesmo. Aí eu acho que é aqui. Mal colocado os parafusos, tá? Quando eu seguro, para. Tá tudo folgado. Vai ter que abrir pra apertar. Tá vendo?